Eu vou te dar um abraço. Eu vou te dar um abraço.
viu? É dar um clube. Nossa, Mia. Mas tu adoraria. Como pois se é um grupo? Jamal Barra. Jamal Barra, eu nem vou conhecer de base. Eu não vou te amar. Che, eu não vivia. Incente, eu não vou andar no abandono. Eu não vou te amar. Vivia bem, fine. Mas se é animal. Ei, eu ainda não. Eu vou ir dinner time. Bem, eu vou. Sister. Me pede aí a copa espeto, Emma. Nem coque check. As the cura, on my entum, é um. Ata. Sister. Menino, quando a caca, de entrada, mas nunca vai se meter na casa. Aha! Ai, eu não sou ainda. Só uma coisa, eu vou me cair em broca. Não vai ser na caixa. A mãe não vai me cair em broca. Na hospital, eu gosto de dizer, eu vou te contar. Menino, boco. Não, quase check. Não, a de cura, ou quase dá um problema. Não, acho que eu vou me limpar. Ok, eu vou me limpar. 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 I will not die easy, and you might to the monk or swim. I will not die easy. Brother, I'm going to go to the wedding. I'm going to go to the wedding.